Olha, terminou hoje a greve dos funcionários da Bosch. O sindicato e a empresa fecharam um acordo durante a audiência de conciliação no Tribunal Regional do Trabalho. A paralisação durou 7 dias e os funcionários voltaram ainda hoje ao trabalho. Eles fecharam um acordo para a participação nos lucros de 2011 com a Bosch de R$ 6.500 para 100% das metas.